Salada com proteína. Você sabe que, o Vessel, que eu ia a um restaurante de carne, do qual eu gosto muito, e eu pedia de entrada umas costelinhas de porco, uma linguicinha. Mas para não assustar as pessoas que iam almoçar comigo e eventualmente não me conheciam, eu falava assim para o garçom: você pode trazer uma saladinha para gente? Porque eu ia muito no restaurante. Aí ele vinha, a pessoa me olhava com aquele ar, não sei se de admiração, olha, ele pede uma salada de entrada. Aí vinha a saladinha, costela, linguiça, eu achava o máximo. Então eu vejo aqui a sua receita de salada, me deu uma saudade. Então, oi, Neg, Carla, tudo bem? Beleza. Olha, justamente, não vou fazer uma saladinha dessa, que nem essa sua lá, mas é um pouquinho, vamos dizer, mais inofensiva, vai? Com alguma É uma preocupação salada. social, né? É, exatamente. Então, a gente, você sabe que nós só trabalhamos com animais vegetarianos, né? Nós não Exatamente. trabalhamos com animais e não comemos animais carnívoros. Isso, melhor assim. Então é o seguinte, essa salada tem como ingrediente principal o músculo. Então você vai pegar o músculo, vai temperar com sal e pimenta, dar uma boa fritada numa panela com um pouco de açúcar dentro. Esse açúcar vai dar uma caramelizada, no fundo e vai dar uma dourada muito bonita no músculo. Depois você vai colocar água fervendo, vai colocar e como se fosse fazer uma carne cozida ou um caldo. Coloca uma punhada de pimenta do reino em grão, cebola, cenoura, dente de alho e vai cozinhar. Importante o salsão, obviamente, né? E põe para cozinhar. Quando o músculo ficou cozido, tem que cozinhar para ficar bem macio. Como nós vamos servir o músculo frio, então você tem que cozinhar um pouco a mais, que quando ele esfria, a carne endurece. Então, cortou o músculo em fatias depois que cozinhou. E aí, é um engraxado que apareceu aqui, mas tudo bem, né? Depois que você tiver com o músculo pronto, deixa esfriar, corta em fatias finas, vai preparar um belíssimo tempero de salada, coloca num vidro de conserva, daquelas que fecha bem a tampa. Você vai colocar, sempre nesse tipo de salada que vai carne, é bom colocar mostarda, um pouco de vinho branco, sal, pimenta, obviamente, uma coisa mais picante, uma páprica picante, uma pimenta de mosca para dar uma esquentada um pouco nesse molho. E aí você vai servir essas fatias de músculo, uma salada de preferência de folhas escuras mais fortes, né, como agrião, rúcula e tal. E aí você põe as fatias de músculo, põe a salada de agrião, junta tudo com esse molho que você serve tanto em cima da carne como em cima da salada. É um prato delicioso. Como amanhã aqui em São Paulo já vai fazer calor, então já estão aí prontos, pensando no jantar de amanhã, porque no almoço nós vamos fazer churrasco.